E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou trazer análises para os jogos do dia primeiro, né? Desse sabadão aí. E antes de eu passar as análises, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. Quero agradecer os 8 mil seguidores, né, que nós atingimos. É sinal que vocês estão curtindo muito os conteúdos aqui postados, principalmente as análises, né? As análises estão batendo, vocês estão curtindo, o feedback está sendo positivo, visualizações, comentários, inscritos também. Então vamos continuar aqui, né? Como eu sempre fiz aqui com vocês. E vamos agora em busca dos 9 mil seguidores, beleza, galera? Vamos lá, separei três jogos. Eu sei que tem muito mais partidas aqui pra gente poder analisar ou talvez sugerir apostas, mas eu acho que essas são as melhores oportunidades, são os melhores jogos que a gente pode ficar atento aí nesse sábado, beleza? Primeiro deles é Cruzeiro contra Patrocinense, né? O Cruzeiro vai jogar contra a equipe mais limitada, né? O troféu em Confidência. E a questão, o que pode pesar nesse jogo aí, né? A gente sabe que o Cruzeiro é muito mais favorito. Vou ver aqui a odd, né? A odd estava um pouquinho baixa para o time do Cruzeiro, mas o que a gente tem que avaliar é a motivação que o clube tem para essa partida. Eu estava analisando o jogo e eu vi que o Cruzeiro pode testar alguns jogadores para o início da Série B. A Série B está batendo na porta aí, dia 7, dia 8 começa. Então, esse jogo já é um teste, né? Um treino para a Série B. O técnico pode utilizar os titulares ou os reservas, ou um time misto, né? A depender da escalação, é importante a gente ficar de olho, né? Porque o Cruzeiro tem tudo para vencer e até vencer com facilidade esse time do Patrocinense. Quando a gente vai ver as odds aqui na 188bet, cara, as odds estão um pouco esticadas, né? Menos 2,75 a linha da partida. Eu não pegaria essa odd agora, até porque eu não sei a escalação do Cruzeiro para esse jogo. Mas a depender da escalação e no live, essa odd diminuindo, chegando ali no menos 1,5, né? Já começa a ficar interessante. Acredito que o Cruzeiro possa vencer por pelo menos 2 gols, principalmente se entra com o time titular e com uma motivação grande aí nesse jogo. Beleza, galera? Segunda partida que eu separei aqui para vocês: Decisão Esporte, Campeonato Pernambucano. Né? A gente sabe que o Esporte ali está lutando contra o rebaixamento, os playoffs de rebaixamento, um lugar que o Esporte nem deveria entrar. E por isso ele não está com uma motivação tão grande nesse campeonato, né? A gente viu a última partida do Sport vencer por 1 a 0 só. Parece que o Sport não entrou com todos os seus titulares, poupou muito. Até porque o nível é bem abaixo, né? O nível dessas equipes são equipes praticamente amadoras, principalmente o Decisão. Fez um péssimo campeonato. E aí o Sport vai lá com todo o seu time titular, um time que vai disputar a Série A do Campeonato Brasileiro. Então, até por isso não tem muitos motivos para colocar jogadores profissionais para ir viajar e correr risco de lesão, principalmente agora em jogos um em cima do outro, né? O Brasileirão também está batendo nas portas e eu não vejo aí o Sport com tanta motivação para jogar esse campeonato. Vai jogar, vai vencer por 1 a 0, vai pontuar 3 pontos, vai vencer por 2 e vai achar bom, né? O técnico Daniel Paulista. Testando seus jogadores reservas, time misto ali. Então é muito importante vocês ficarem atentos, né? Até por isso que eu trouxe essas partidas aqui para vocês, porque muita gente não se atenta. Olha só o confronto: Decisão, Esporte. Ah, vou apostar no Esporte. Independente da odd também, né? Independente da escalação, tem que avaliar todas essas questões para poder realizar a aposta. E aí a linha que eu coloquei para esse jogo foi o menos 1,5 Esporte, principalmente se ele entra com os titulares, beleza? Por enquanto, lá na 88bet tem 1,75, então tá sem valor, mas durante o dia ou quando começar a partida, essa odd possa ter valor. É importante ficar atento a isso para realizar a aposta, beleza? E aqui no Campeonato Paraense, né, nós temos o retorno do Campeonato Paraense, Paragominas enfrentando o Paysandu, mais um jogo onde nós temos um time tradicional, favorito, com elenco mais competitivo, enfrentando uma equipe bem limitada. Nesse jogo aqui, o Paysandu provavelmente vença. É o retorno, né? Esse marca o retorno da pandemia. O Paysandu perdeu 2 jogadores apenas, um por lesão e outro que foi jogar na terceira divisão de Portugal. Mas tendência que entre com todos os seus titulares, né, nessa partida. E o Paragominas foi uma das equipes que mais sofreram durante essa parada lá no Campeonato Paraense. Eu acho que, se eu não me engano, 8 jogadores apenas ficaram no elenco. Então a tendência é que o ritmo de jogo não acabe não tendo, né, o time do Paragominas entrosamento, até porque teve que dispensar jogadores, chegaram jogadores novos, pouco tempo de treinamento.
a infraestrutura já não é boa, o nível técnico já não é bom. Então, acredito que tudo isso favoreça a equipe mais qualificada, que é a equipe do Paysandu, e que ele possa vencer por pelo menos 2 gols de diferença, beleza? Então, menos 1,25 tem valor. Por enquanto a odd não está interessante, mas no live aí é uma excelente oportunidade de aposta, beleza? Fica aqui essas 3 dicas, né? Eu quero que vocês avaliem também, não só o palpite, não só a análise e a aposta que eu trago aqui para vocês, mas o pensamento que eu trago, né? Por que é que eu faço uma aposta? Então, nesses vídeos eu acabo trazendo isso. No último eu falei sobre o peso da camisa, né? Que o peso da camisa ia pesar para o lado do Corinthians, para o lado do Bahia. E isso acabou influenciando para o lado do Criciúma também. E agora eu estou avaliando toda essa questão da motivação e também do nível técnico, né? Existe uma diferença técnica? Existe. Mas o time tem motivação para aquela partida? É isso que precisa ser avaliado principalmente para nós realizarmos nossas apostas, beleza? Deixa seus comentários aqui na descrição, suas sugestões e dúvidas. Se você ainda não tem conta na 88bet, o link vai estar na descrição. Você se cadastra aí, aproveita o bônus de 100% até R$ 200. Aproveita boas odds, uma boa cobertura no futebol brasileiro, facilidade de depósito, saque e bom suporte também, beleza? Qualquer dúvida, fala comigo, me segue lá no Instagram, se inscreve no canal e nos vemos no próximo vídeo.